Olha, mano. Alguns foram direto. Brito, Brito, vem comigo. Oh. Vem comigo aqui. Espera aí, mano. Vem comigo, hein? Cachorro tá aqui nessa direção, meu irmão. Tem que pegar o carro. Cachorro tá aqui nessa direção, aqui, meu amigo. Calma, cara. Calma. Calma. A gente vai. Caiu ninguém, né? Falando! Não pegou nada de vocês, não? Não.
Pô, mas a gente avisou não, a pessoa de você, cara, não tem como, viado. Não, avisamos lá na. Eu vi a fala, eu escutei, falei, cara, teve que registrar. Eu gritei, polícia, polícia. O maluco correndo da gente, não sei que eu vou controlar ele. Vai ali, os caras escorreram da gente aqui, mano. Tem 7 de 18.